Fala galera, tudo bem? Hoje eu quero tentar mostrar para vocês como é que eu preparo o meu material para estudo, né? Como eu tiro as músicas, qual é a forma que eu ensaio. Muita gente pergunta aqui no canal e eu resolvi fazer um vídeo para responder isso, que fica até um pouco mais fácil. Eu vou usar o mesmo setup que eu usei no último Keyboard Can, né? Que foi o Keyboard Can 7. Eu usei apenas esse controlador, usei a saída LR que ele tem, porque ele tem uma interface interna. Eu usei apenas o Kontakt também com quatro livrarias. Vou mostrar para vocês como é que eu dedico o meu tempo, como é que eu tiro as músicas para deixar tudo meio que certinho, para na hora da execução lá a gente não errar tanto. Errar a gente vai sempre errar com certeza, mas a ideia é sempre errar menos, né? E fazer o melhor para Deus, que é a nossa intenção, porque ele sempre faz o melhor para a gente, tá? Então estou abrindo primeiro aqui o Kontakt, mostrar um pouquinho de como que foi feito. Então eu usei esse Grandeur, que é um piano que eu gosto muito. E aí eu dei uma mexida nele, né, para ele conversar melhor com o controlador. Eu tenho essa biblioteca também. Um amigo meu que me passou, ela nem abre, ela tipo, é uma biblioteca muito simples, que é um piano DX. Parece uma biblioteca muito simples assim, nem é tão legal, mas quando eu somo com um piano acústico, legal. Outra livraria que eu também usei foi a da MK Sensation, que é uma livraria que eu comprei faz muito tempo. Eu comprei antes de ter o Kontakt, era praticamente a única livraria que eu tinha pro Kontakt, usava no Kontakt Player. E aqui eu coloquei um pouco de Pad Strings, tá? Pad Strings, um Dino e um TX. Eu vou mutar tudo aqui, os pianos, e deixar só esse pad. Então ele tá com strings, tá com pad, não é o pad, não é o meu favorito, mas é já uma livraria que eu já tinha, então eu acabei testando. E coloquei um pouquinho desse Dino e desse TX para ele dar uma textura no piano. Então, só para a gente demonstrar que é um piano acústico. E eu abro o MK Sensation. Então, eu gosto de quando a gente vai abrindo camadas, pads, essas coisas assim. Talvez o piano ele comece meio que sumir, né? Porque por mais que ele tenha um bom ataque, é um som comum. E aí a gente acaba colocando um pouco dessas texturinhas assim, um pouco de Dino e tal. O som ele parece dar uma destacada na hora que você vai fazendo algum efeito assim. Então eu gosto bastante. E também usei essa livraria aqui. Eu também nem me recordo como eu consegui, se foi alguém que me passou, mas é um Motion Pads para Kontakt, que aí eu usei, esse aqui são os pads contínuos, eu usei ela assim, ó. Deixa eu soltar aqui. Eu coloquei ela no tom, né? Então eu deixei ela praticamente a música toda no tom da música. Quem viu lá no vídeo percebeu que tinha esse pad contínuo o tempo todo. Aí eu abri o piano. Opa, abri demais. Preenchia depois com o MK. E com esse pad contínuo. Então, antes de começar a tirar as músicas, eu primeiro defino os timbres e o pessoal já percebeu assim que eu não costumo ficar trocando de timbres durante a música, a não ser que se for uma música muito específica que pede um timbre
específico, né? Então, mas a maioria das músicas que a gente toca lá na igreja, um piano com pad resolve muito bem. E aí eu montei esse setup para domingo. E aí então eu fui estudar. Então, normalmente, o que que eu faço? Primeira parte é eu tento escutar bastante a música, que eu acho que essa é a melhor forma para você conseguir absorver e decorar. Então eu monto uma playlist, né? Vou até mostrar aqui para vocês. Eu tenho uma playlist com todas as músicas que a gente toca na igreja. E aí, normalmente a gente toca quatro músicas no domingo. E aí eu separo, eu deixo elas aqui de começo, né? Tipo, e eu vou sempre escutando elas. Então eu entro no carro, eu escuto, eu tenho um tempinho, eu vou escutando durante a semana para mim absorver essa música. E chegando domingo à tarde, que é normalmente o tempo que eu paro para estudar um pouco. E aí eu vou estudar a música, né? Que é mais ou menos o que a gente vai fazer aqui. Então vou pegar essa música que foi até uma música nova, a gente nunca tinha tocado. Eu vou construir. Então vamos pegar essa música aqui e vamos estudar ela. Então a primeira coisa que eu faço, eu tenho um aplicativo aqui no celular que é esse Sync Control, que é da Korg. Eu acredito que foi gratuito. Eu nem sei para que serve esse. Eu acho que é algum equipamento da Korg, mas eu uso ele para o tap tempo, para a gente saber qual é o tempo, qual é o andamento da música, né? Então eu vou soltar um pouquinho aqui. Tiro da minha vida, tu és Jesus, ou eu sou teu. E aí ele dá mais ou menos o tempo. Aqui está valendo de 70 e 71. Vamos usar como referência 70. Né? Eu tenho um aplicativo aqui que é um metrônomo, então eu vou colocar o tempo de 70, porque é legal a gente tirar já acostumando com o tempo. É lá na igreja a gente tem um grande problema assim na parte da bateria que não tem uma constância, a gente não toca com clique, então tem músicas que às vezes são um pouco rápidas, tem músicas que são mais lentas, então eu tento sempre estudar já no tempo para ir tentar memorizar para conseguir arrastar a banda lá. Então, beleza, a gente deixa o compasso aqui e eu pego sempre um bloco de anotações. Eu vou abrir aqui uma nova, tá? Então aí eu coloco, tipo, eu vou construir. Eu não sei se vocês estão conseguindo enxergar bem, mas só para ter a referência. Então eu vou construir, vou colocar aqui ó, 70, acho que é 71, mas colocar 70 o andamento, né? E o tom da música que está em lá. E aí a gente vai então escutar um pedaço da música e vai tentar tirar. Então o que que eu anoto em primeira parte? É saber quantas vezes faz a introdução, se tem introdução no meio, se repete a estrofe, vai para o refrão. Então eu já anoto mais ou menos essa sequência, né? E depois eu acabo até cifrando, mas eu cifro de uma forma bem diferente do que vocês estão acostumados aí. Com cifras na internet, né? Como que eu cifro? Eu sempre cifro com os graus da escala. Então, como que funciona isso? Talvez eu não vou conseguir explicar nesse vídeo, talvez eu faça um vídeo específico. Se você tem interesse em saber como que eu faço, deixa um comentário aí, que isso é basicamente a forma que eu uso para tocar de ouvido, né? Então, o que que a gente faz? Então, eu começo a escutar. Eu sei que a primeira, que é o Lá, aí ele vai fazer o Mi e o Ré, né? Então, se eu conheço a escala de Lá, né? Primeira, segunda, terça, quarta, quinta, sexta, sétima e primeira, então eu já sei a escala. Então eu sempre anoto por grau. Então vamos lá, eu vou construir essa parte, que se você pegar uma cifra comum, ele vai estar Lá e Mi e Ré. Então eu anoto assim, ó, tipo intro. Eu coloco primeiro grau, né? Aí eu faço quinto e quarto. Por que que eu anoto em grau? Porque muitas vezes eu acabo tirando a música no tom, por exemplo, no tom original, que está em Lá. E aí chega na igreja, quem canta é uma voz masculina e às vezes não bate no tom de uma voz feminina, né? E a gente tenta sempre colocar num tom agradável lá na igreja que
todos conseguiam cantar. Se a gente pegar, por exemplo, umas músicas mais antigas da Aline Barros, que ela explorava os agudos, se a gente coloca para a igreja não consegue cantar. Então a gente abaixa um ou dois tons para ficar agradável, para conseguir tocar. Então a gente, eu acabo anotando assim para não ter essa dificuldade, né? De se eu precisar trocar de tom, eu vou ter que cifrar tudo de novo, vou ter que pegar o Cifra Clube lá e abaixar. Eu anotando por grau, eu sei que ó, vai ser primeira, quinta, quarta. Se eu estiver tocando em dó, primeira, quinta, quarta. Se eu estiver tocando em sol, então primeira, quinta, quarta. Se eu estiver tocando em fá sustenido, primeira, quinta, quarta. Então, eu anotando por grau, eu consigo tocar em qualquer tom, né? E não tenho a preocupação de saber qual é a nota e tal, porque eu já conheço as escalas. Então, isso fica muito mais fácil, né? Então, a introdução é isso aí, escutei um pouquinho. Eu faço duas vezes. E aí, uma outra coisa também, além de ser primeira, aí eu acho que entra um pouco a parte do estudo, né? Porque se eu for fazer as notas simples, seriam primeira, quinta, quarta. Só que quando eu escuto o que ele está fazendo aqui, ele não está destacando o acorde, ó. Ele está usando uma outra inversão do acorde, está destacando. Então Então eu uso essa inversão na mão também. Na verdade eu fiz só isso, assim, só com primeira e terça, né? Para destacar a melodia dessa introdução, por mais que são acordes, mas você vê que tem a melodia ali que está envolvendo. Oh. Beleza, então fiz isso, aí ele começa a cantar. Digno dessa canção, só tu és Senhor. Aí eu coloco primeira. Ó. Dessa canção, só tu é Senhor. Quarta, né? Primeira. Então eu coloco primeira e quarta. Aqui é um acorde que soa suspenso, né? Ele é um acorde que ele, em vez de ele ser o acorde padrão, né? Que é tipo voltar para a primeira, ele muda o baixo. O que eu estou explicando aqui para quem está iniciando não é o jeito mais fácil de entender, mas talvez esse vídeo vai te ajudar muito no futuro. Então presta bastante atenção. O acorde eu posso formar ele com o baixo na tônica, com baixo na terça e com baixo na quinta. Cada forma que eu monto isso pode facilitar a mudança de algum acorde. Então é como se fosse uma preparação, tá? E o que ele acabou fazendo foi mudar a primeira com baixo na terça. Ó, vamos escutar de novo aqui. Tu é Senhor. Ó, em vez de fazer isso porque ele tá na quarta, o baixo só desce. Então eu voltei, ó, tá na quarta. Estou fazendo lá com dó sustenido. Então eu não vou anotar aqui primeiro, eu vou anotar primeira com baixo na terça, 1/3, e aí eu acho que ele volta para quarta. Digno do meu louvor, só tu és. E voltou para quarta, tá? De tanta prática eu acabo cifrando uma música sem colocar a mão no instrumento, assim, só das variações, é uma ou outra nota assim que às vezes foge da escala. Aí eu acabo tendo que tentar caçar, mas normalmente eu faço essa cifra só de ouvido, né? Vamos lá, continuando. Oh, eu sou teu. Então, basicamente a gente repetiu essa parte. Então, estrofe, copiar e colar. Primeira, quarta, primeira com terça, quarta, volta, né? Apesar de estar meio embolado aqui, ó. Parece que ele faz primeiro com terça, mas depois acaba soando o lá. Mas beleza, isso aí não interfere muito. O acorde estando certo, se o baixo estiver invertido ou não,
Talvez é legal você combinar isso com o baixista, né? Pra gente, para os dois alinharem e fazer a mesma nota, né? Para ficar bacana, tá? Então, continuando aqui. E termina na quarta. E aí repete. Beleza? Vamos. Ó, agora vamos pro refrão. Refrão. Então, santo, quarta, né? Santo. Então a gente coloca a quarta lá. Aí, na verdade, essa é a segunda menor. Então a gente tá primeira, segunda si. Então, santo, quarta. Então a gente vai fazer segunda menor. É, eu sempre coloco só a segunda, porque eu sei que normalmente a formação da corda é primeira maior, segunda menor, terça menor, quarta maior, quinta maior, sexta menor. Aí eu faço a sétima, eu faço quinta com sétima para voltar para a tônica. Então, depois eu explico direitinho isso aí, mas só para a gente não perder tempo. Então, santo, ré, tananana. Aí eu faço segunda menor. Eu nem coloco menor, exatamente porque eu já sei. Agora, se fosse maior, é que não vai, vai encaixar. Mas se fosse maior, aí sim eu escreveria alguma coisa que está fora da escala, né? Então vamos continuar aqui. Ó, o acorde volta para a tônica, só que o baixo está invertido. Então, essa nota, na verdade, é Ré, santo, nananana, segunda menor, tananana, mas ele faz com baixo invertido. Então, ele faz o acorde que a gente está fazendo, a tônica, né? O Lá com baixo na quinta. Porque ele dá uma nota suspensa, isso é bem legal. Se você começa a estudar a inversão de baixo, você começa a ter uma boa... Você melhora bastante a sua harmonia, né? Isso é bem legal. Então a gente... Então a gente vai fazer primeira com quinta. Primeira com quinta. Abre os meus olhos. Quarta, segunda, primeira com quinta. E depois a gente vai fazer... Essa nota é a quarta com a sexta. Bom... Ó, vamos lembrar aqui, ó. Primeira, sétima, sexta, que é o Fá sustenido menor, né? Sexta menor do tom que a gente está tocando. Só que, ó, é uma mudança aqui, ó. Então, o que eu vou fazer aqui? Quarta com sexta. Então, vamos lá. Quarta, segunda, primeira com quinta e quarta com sexta. Olha como que soa legal. É como se fosse a sexta menor, só que ela dá um ar de suspense. Fica um negócio bem legal. Senhor, mostra quem tu és e enche o meu coração do amor que faz mudar o mundo. E aí volta para a introdução. Tem a parte... Ixi, tem a parte B aqui, que é quarta, quinta, agora é sexta mesmo, e terça menor. Então essa seria a parte B aqui, ó, a parte que... o interlúdio, sei lá como é que você chama isso. Mas vou colocar a segunda parte, então é quarta... Quinta, que é a parte do solo da guitarra. Sexta e terça. Pronto. No arranjo, com certeza, vai ter hora que eles vão inverter, vai ter hora que vai ter um ataque. Então, essas partes que são os detalhes que deixam o arranjo mais rico. Mas a base, o que a gente realmente precisa, tá aqui. Então, vamos só limpar isso aqui. Eu vou soltar o clique. Vou colocar o pad contínuo em Lá. Vou abrir aqui o pad.
Então a gente tem um andamento, a gente tem um complemento aqui e com o piano vamos fazer. Acabou a introdução, começa a música. Quarta. Primeira com terça. Quarta. Primeira. Quarta. Primeira com terça. Refrão. Segunda. Primeira com quinta. Quarta com sexta. Quarta. Segunda menor. Primeira com quinta. Quarta com sexta. Aí aquela outra parte. Quarta. Quinta. Sexta. Terça. Assim eu consigo decorar o andamento. É, eu entendo que a música que eu estou tocando está relacionada a graus e não a notas. Então, se eu precisar tocar isso, vamos supor que a música, sei lá, em Ré, que eu acho que é o oposto do que a gente está tocando aqui, para confundir. Então, eu vou começar. Primeira, quinta, primeira. E aí vamos pro refrão. Quarta, segunda, primeira com quinta, quarta com sexta, quarta, segunda menor, primeira, que é o Ré com quinta, que é o Lá, quarta com sexta. E basicamente a gente estudou bem, a gente sabe para onde está indo a música, a gente não vai ter surpresa na hora de tocar, né? E é praticamente dessa forma aí que eu estudo. Então, se você ficou com alguma dúvida com relação a essa parte de grau, se isso é muito confuso para você, deixa um comentário aqui falando que você quer aprender mais sobre isso, que eu vou tentar preparar um material para isso. Outra coisa sobre tocar de ouvido, eu acho que isso é um pouco de prática. Se você entender a música dessa forma, por grau, já é meio caminho andado, né? E depois é afinar o seu ouvido, conseguir escutar uma música, e talvez com toda essa prática você consiga escutar e vai cifrando. Por exemplo, se eu pegar uma outra música aqui que eu não conheço, talvez eu consiga cifrar dessa forma. E é assim que eu faço, né? Eu dou play e venho anotando. Primeira, quarta, quinta, terça menor, sexta, e vai indo e tal. E depois eu vou no teclado e tento tirar e limpar isso, tá? Outra coisa também, com esse setup aqui que eu montei, eu tenho esse pad contínuo, que ele tá segurando aqui, ó. Uso o piano. Quando eu quero destacar bem o piano, eu ponho o DX. E na hora que eu quero crescer, que eu quero que a música dá aquela preenchida, eu solto o pad. E enfim, então é mais ou menos assim. Então eu monto o setup. Procuro saber um andamento para me estudar em cima disso, já para ir memorizando como ela funciona. Gravo, escuto as músicas, isso é bem importante. E depois eu cifro por grau, porque se eu precisar mudar de tom, fica bem mais fácil. E é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado.
Até o próximo vídeo. Grande abraço. Valeu.